Olá pessoal, eu sou a Luna e hoje eu estou aqui mais uma vez na Dá Pra Virada pra fazer o último desafio de Natal, que é gastar R$200 em 2 minutos. Meu Deus, gente, será que eu vou conseguir? Mas se inscreva no canal, deixe seu like e me siga nas minhas redes sociais: Facebook, Twitter, Instagram, Musical.ly e Flipagram. E se você for inscrito aqui do canal e comentar lá no meu último Flipagram, que é inscrito do canal, eu vou te seguir de volta. Então, vamos lá? Preparado? Sim. 3, 2, 1, vai! Não gosta nada de uma nuff, né? Não. 40 segundos. Oi! Um minuto. Tem certeza? Sim. Tá vendo o preço? Sim. Falta um minuto ainda. Uhum. Não? Já decidiu? Certeza absoluta? Então tá bom, mostra aqui pra mim. Essa é a nerf que tu vai levar? Uhum. Tu ainda tem 50 segundos. Vai ficar com essa na mão pra garantir? 40. Ai, eu não alcanço, caramba. Qual? Qual que é? Zombie Strike? E como é que tu vai fazer sem poder pegar? Pera aí, vou te ajudar, vou te dar um... Ih, eu não alcanço também. Ih, vai ter que pegar alguma coisa que tu alcança. 15. Vai ficar nessa mesmo? Tô, né? Então tá bom, então. Tem certeza? 4, 3, 2, 1. Então tá bom. Deu. Não, não canso. Então vai, me mostra aqui o que, que você ganhou. Esse é o presente de Natal? É. Então tá bom. Você gostou dele? Sim. Deixa eu ver como é que ele é. Uau! Olha. Ó. Faz barulho? Ai, não, mãe. Isso aqui gira. Ai, não vi. Vai tacar na cabeça do zumbi. Que legal, mas, hein? Ó. Na verdade, tem que fazer com essa parte aqui, né? Vai matar os zumbis agora? Agora tu vai matar os zumbis? Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, eu clico em gostei. E coloca aí embaixo nos comentários o que, que vocês querem ganhar de Natal. Eu não sei o de vocês, mas eu já escolhi o meu. Então, deixa o like, se inscreva no meu canal e um bom Natal pra vocês. Meu beijinho, Zé. Tchau!